Há muitos lugares no mundo onde você pode procurar por ensino em língua inglesa. Mas um desses lugares se destaca como um destino que oferece uma experiência educacional abrangente e de alta qualidade em um ambiente seguro, educativo e culturalmente rico. Um ensino que prepara completamente seus alunos para serem cidadãos globais e que abre portas para oportunidades em qualquer lugar do mundo. Você está procurando por escolas que tenham altos padrões acadêmicos baseados em um currículo nacional, professores qualificados e com experiência em ambientes modernos de aprendizagem. Você está procurando por comunidades preocupadas que sejam hospitaleiras, diversificadas, seguras, vibrantes e modernas. Você exige instituições educacionais bem estabelecidas que atendam às necessidades educacionais individuais, incentivando os diferentes estilos de aprendizagem de cada aluno. E você faz questão da oportunidade educacional que fará da formatura de ensino médio em língua inglesa um importante passo rumo a um futuro promissor. Nesse caso, você deve considerar o ensino fundamental ou médio na província de Ontário, no Canadá. Ontário é o coração e o motor da economia do Canadá. A província segura e culturalmente rica, com alto padrão de vida, uma base industrial diversificada, ensinos fundamental, médio e superior de qualidade excepcional, além de sistema de saúde e programas sociais que são considerados os melhores do mundo. Nós somos a Ontario International Education Consortium, uma associação de distritos escolares que se uniram para oferecer uma série variada e abrangente de experiências educacionais de qualidade nos ensinos fundamental e médio. Convidamos você a pensar em qualquer uma de nossas escolas para seu aprendizado internacional em língua inglesa. Em todas as escolas públicas da província, sejam laicas ou católicas, nós seguimos estes valores essenciais. Altos padrões. Preocupação autêntica. Programação personalizada. Oportunidades ilimitadas. Todos os conselhos escolares de Ontário são completamente instituídos, certificados e supervisionados pelo governo da província. Nossos estudantes, independentemente da região onde moram e estudam, seja rural ou urbana, ao norte ou ao sul, recebem ensino com a mesma qualidade. O governo da província define os padrões para o desempenho educacional das escolas. Os objetivos do currículo são estabelecidos, avaliados e atualizados para garantir sua relevância. Muitos distritos escolares de Ontário estão classificados entre os melhores da América do Norte. Alunos formados em nosso sistema educacional abrangente de alta qualidade têm um diploma que é reconhecido e valorizado internacionalmente. Durante os seus estudos em escolas de Ontário, a maioria dos estudantes internacionais é acolhida em casas de família e podem se integrar ao dia a dia dos anfitriões. A experiência de imersão expõe os estudantes ao idioma e à cultura, incentiva o aprendizado e fornece conforto e segurança. Estudantes com visto internacional que estudam em Ontário podem desfrutar de oportunidades de cidades de nível mundial como Toronto, Montreal, Nova York ou Ottawa, ou ter a experiência de desbravar a inacreditável natureza selvagem canadense, ou ainda visitar as incríveis cataratas do Niágara. Nossas escolas oferecem programas personalizados, adaptados para suprir as necessidades e estilo de aprendizado de cada aluno. Por meio da experiência de imersão em Ontário, os estudantes internacionais se formam em nossas escolas com um alto nível de fluência em todos os aspectos da cultura e da língua inglesa. Programas para inglês como segunda língua estão disponíveis na maioria das escolas para ajudar estudantes no desenvolvimento da comunicação e da linguagem oral avançada, além do aprimoramento da leitura, escrita e compreensão. Muitas escolas de ensino médio têm fortes relações e estratégias de integração com faculdades e universidades de suas comunidades. Muitas das universidades em Ontário estão classificadas entre as melhores e preparam seus formandos para carreiras de sucesso em todo o mundo. Estudantes com visto qualificados no momento da formatura têm acesso às instituições de terceiro grau de classe mundial em Ontário, Canadá ou nos Estados Unidos. Qual o diferencial de Ontário? Não são apenas as escolas. Esta é uma das regiões mais seguras da América do Norte, o centro econômico do Canadá e um centro reconhecido globalmente pelas inovações em todos os setores. Ontário recebe novos canadenses e oferece oportunidades de carreira a cidadãos de todo o mundo.
Ontário é diversificada, acolhedora e hospitaleira. Aceita culturas e crenças do mundo inteiro. Ontário é um ótimo lugar para estudar, um ótimo lugar para morar, um ótimo lugar para aprender e um ótimo lugar para um estudante internacional enxergar o seu potencial. A educação em um ambiente de imersão que você receberá como um estudante internacional em Ontário é abrangente, inovadora, sólida e atrativa. Altos padrões, preocupação autêntica, programação personalizada, oportunidade limitada. Aprendizado nos distritos escolares da Ontario International Education Consortium, Canadá. Por que estudar em qualquer outro lugar? Para obter mais informações, entre em contato conosco ou fale com seu agente.